Vamos, avance! É o produtor do Aquém do E dos Trapalhões e compadre de... Do Carreiro! Estamos aqui hoje, eu e a Elza, para desejar aos verdadeiros fãs dos Trapalhões Feliz Natal e Próspero Ano Novo! Entenderam? Feliz Natal e Próspero Ano Novo! Um grande beijo de Carlos Dias! Elza, avance! Feliz Natal!